tá tudo pronto pro início de segundo tempo aqui no Campo Macário. Saída de bola pertence à equipe do McDonald's, que por enquanto vai perdendo 1-0. Gol marcado pelo Gaiotti na primeira etapa. O árbitro autoriza, a bola tá rolando. Você curtindo aqui do Campo Macário a grande decisão da categoria Sub-13, Série Ouro. Por enquanto, 1-0 para o time da Coupe. Coupe que já tenta vir pro campo de ataque com o Gabri. Vai fazendo a jogada individual, camisa 9, pede opção de passe, ninguém aparece. O Caio tenta descolar o lançamento lá pelo lado esquerdo. Tentou afastar a defesa, ainda tentou o chute de longe. O Gaiotti, a bola vai se perdendo pela linha de fundo, só tiro de meta que favorece a equipe do McDonald's. Sempre bom lembrar, né, a equipe do McDonald's, se conseguir um empate, se o jogo terminar empatado, nós temos aí a decisão por pênaltis. Ninguém tem vantagem, não tem prorrogação. É o comecinho da segunda etapa aqui no Campo Macário. Gaiotti faz o passe pelo meio com Caio. Tenta sair para o campo de ataque, pé direito, tentou arriscar, foi travado, voltou de novo. Gaiotti tenta ganhar no corpo, chegou por baixo, batendo essa bola para fora. O Tio. Primeiro minuto dessa segunda etapa. Categoria Sub-13. A tela da TV Aramaçã. Faz o levantamento para o campo de ataque, tenta sair em velocidade o time do McDonald's. Vem o Arthur, tomou a frente, tenta sair em velocidade o camisa 11. Tem opção de passe pelo lado direito, ele prende, segura, tenta levar para cima da marcação. Faz o passe por elevação com o Murilão, lá pelo lado direito. Balançou para cima da marcação, foi bem demais agora na marcação. O Gabriel. Gaiotti. Tenta o lançamento mais à frente, a bola é boa, faz a proteção. Foi bem agora o Flávio. Proteção do Flávio e a defesa do Giovani. Renan Moreira, segundo tempo já valendo. Por enquanto, a equipe do McDonald's tentando correr atrás do prejuízo, vai perdendo por 1-0. Vamos só ver essa chegada pelo lado esquerdo do Zamp. Não teve a falta. Arthur mandou o jogo seguir. E vai sobrando ali no meio campo do time da Coupe. E esse segundo tempo, Renan, o que a gente pode esperar? O time da Coupe vai vencendo 1-0. Tem a vantagem agora desse segundo tempo. Conseguiu abrir o placar no primeiro. Agora, o McDonald's já começa diferente do primeiro tempo, né? Demorou para chegar ao setor ofensivo. Já tenta uma jogada pela direita lá com o Arthur. Pode ir, Anderson. Chega pelo lado direito o Arthur. Faz a finta por dentro. Chegava bem ali. Em condição para bater. Foi melhor ainda o desarme da defesa. Segue no campo de ataque o McDonald's. Bem na fim do Murilão. Faz o passe pelo meio. A jogada é boa. Tenta abertura de bola pelo lado esquerdo. Volta de novo essa bola reboteada. Tenta o lançamento mais à frente, buscando o Zamp. A posição dele é legal. Tenta o cruzamento. Caio faz o domínio. Tranquilidade. Tenta o lançamento. A bola vai sobrando aqui no campo de defesa da equipe do McDonald's. Completa aí, Renan. E o McDonald's começou o primeiro tempo, demorou demais para atacar, só aos 8 minutos teve a oportunidade. Agora não, já começa já com duas oportunidades de ataque. Se o Arthur tivesse, fez uma bela jogada, tocado um pouco para trás, poderia até ter saído o gol do McDonald's de empate. A Coupe pode jogar nessa questão do contragolpe. Agora, o McDonald's já começa melhor, a Coupe vence por 1-0, por enquanto vai conquistando o título. Mas, repito, a questão, as faltas agora, por exemplo, tem uma bola parada, facilita muito isso. Vence por 1-0, promessa de um segundo tempo mais equilibrado e com muitas emoções. Quase 4 minutos dessa segunda etapa, o time da Coupe tem uma falta para ser cobrada lá pelo lado esquerdo. Falta lá pelo setor esquerdo de ataque, vem o time da Coupe. Todo mundo na expectativa dentro da área. Vem o Caio, tá autorizado, pé direito. Levantamento que vem primeiro, trava de cabeça! E antes desse momento da bola parada, o McDonald's teve uma mega oportunidade. O Arthur conseguiu fazer 3 dribles na ponta direita, entrou na grande área, tivesse dado um toquezinho para o lado, poderia ter saído o gol do empate.
nesse contra-ataque veio a falta e o segundo gol da Kombi. Vê como que o futebol tem esses detalhes, um momento de final você não pode vacilar. Consegue o segundo gol, agora o McDonald's vai ter que correr dobrado para conseguir esse empate, para levar para a penalidade. Tenta chegar de novo o time do McDonald's, faz o domínio Enzo mais à frente, chegou no desarme, sai agora em velocidade o Lee, bom passe, Gabri, autor do segundo gol do time da Kombi, vai dominando aqui pelo lado direito de defesa. Tenta o lançamento buscando o Lê. Passa com muita força a bola. Vai saindo pela linha de fundo. É só tiro de meta para o time do McDonald's. Cinco minutos e meio, segundo tempo. Caio, tenta na jogada individual ali pelo lado esquerdo, a bola vai sobrando de novo, cruzamento é bom, boa bola pro Gabri, passou por ele, saiu do gol para fazer a defesa, o Giovani. O time da Copa quando chega, chega com perigo, hein, Renan? Tem as oportunidades com objetividade, né? De primeiro, um belo cruzamento que veio pro Gabri, ficou cara a cara, mas agora foi boa a saída do goleiro do McDonald's. Mas quando vem para o contra-ataque, vem com bastante ofensividade e com objetivo. Não fica só pelos flancos. Vem por dentro e consegue fazer a jogada. Tenta o lançamento à frente. Chegou para afastar o Zamp. Volta de novo o Gabri. Toca de cabeça. Essa bola era com o Gaiotti. Chegou para afastar mais uma vez a defensiva do McDonald's. Chega o Lê, escorregou no lance, a bola saiu, arremesso é do McDonald's. Quase 7 minutos. Zampi faz o passe pelo meio, tenta a devolução, foi bem, agora o Caio roubou essa bola no campo de ataque, adiantou demais. A bola sobrou ali com o Gabri. Conseguiu o domínio, tentou afastar a defesa, volta de novo, esse é o Lê, boa bola, mais à frente, com o Gabri, tentando levar em velocidade, chegou por baixo, a defesa tocou na bola, o Felipe, escanteio é da equipe da Kombi. 7 minutos e meio. E para a cobrança de escanteio, o time da Kombi já está autorizado, pé esquerdo, levantamento, primeira trave, caiu, desviou para o gol. Teve um desvio ali em cima do Bruno Bach, o árbitro está confirmando o tiro de meta. Tiro de meta é da equipe do McDonald's, Renan Moreira, quase 8 minutos. Veja que o prelúdio ofensivo, a iniciativa ofensiva da Kombi, ela é fundamental. Começou bem o McDonald's, mas recuou um pouquinho. Conseguiu nos primeiros 2, 3 minutos duas oportunidades ofensivas, parou de atacar e recuou a equipe. Faz com que a equipe da Kombi ataque. Veja que sempre quando uma equipe vai para o sistema ofensivo, a outra desce demais. Isso dificulta muito. A Kombi fez o gol e ainda ganha corpo no setor ofensivo, onde o McDonald's teria que ter e agora vem contra-ataque da equipe vermelha. Chegou o Arthur pelo lado direito, cabe cruzamento, fez o break, levou para o pé esquerdo, invadiu a área, são dois em cima dele, vem tentando trazer por dentro, conseguiu levar para a linha de fundo, chegou a marcação, ainda o Arthur levou o cruzamento que vem para o meio da área, passou por todo mundo, sobrou o Murilão, dominou, tá de frente, pé direito, bateu pro gol, ela se perde à esquerda do goleiro. Jogada interessante do time do McDonald's e o Murilão finalizando para fora, Renan. Bom contra-ataque da equipe do McDonald's, só que faltou o passe mais uma vez, a jogada é muito boa, driblou dois, três jogadores, deixando dois colegas dentro da grande área, tentou dar aquele último drible para finalizar, mas se houvesse o passe, teria saído o gol do McDonald's. Falta para o time da Kombi no campo de ataque. 9 minutos e meio. Quase metade desse segundo tempo. 2-0 vence o time da Kombi. Um gol do Gaiotti no primeiro tempo. Um gol do Gabri no segundo tempo. A falta na intermediária ofensiva. É uma falta até distante da meta do gol do Giovani. Mesmo assim o Caio se posiciona para bater no gol. Quase 9 minutos.
Vem o Caio de pé direito, bateu direto pro gol, a bola quicou, encaixou no meio do gol, o Giovani. Chegou Caio, afastou essa bola, ela vai sobrando ali de novo com o Zamp. Passamos a marca dos 10 minutos, metade do segundo tempo já foi, o time da Copa vai vencendo por 2-0. Tentou lançamento à frente, a bola vai sobrando de novo aqui pelo lado direito. Vem o Gabri, faz o domínio, chama contra si a marcação. Vem prendendo essa bola pelo lado direito, recomeça jogo aqui pelo campo de defesa. Tenta o lançamento mais à frente, chegou afastando a defensiva do McDonald's. Volta de novo essa bola dominada aqui pelo meio campo. Zamp faz abertura de bola lá pelo lado direito, a abertura é boa. Murilão, foi bem agora no lance, Murilão. Tenta carregar para o campo de ataque, chegou, foi melhor ainda na marcação. A defesa da Coupe. Gaiotti, mas o árbitro está parando ali, pegando a infração, falta que favorece o time da Coupe. TV Aramaçã, a TV que já nasceu campeã. Campeonato Dente de Leite. Oferecimento McDonald's. Pantera Imóveis. Colégio Singular. ISM Mármores e Granitos. Levantamento do Caio. Bola vai passando por todo mundo. Gaiotti conseguiu o domínio. Bruno Bach chegou para fazer o corte. Sobra com o Zamp. Ele e o Gabri. Zamp solta bem pelo meio. Mas o domínio passe mais à frente do Giovani. Essa bola volta de novo aqui pelo lado esquerdo. Tentou o domínio o Felipe. Chegou afastando o Bruno Bach. Aí o Zamp. Trazendo por dentro. Carregando para cima da marcação. Aí o Zamp. A jogada é boa. Jogada individual do camisa 5. Tentou o passe. Chegou para afastar a defesa. Sobra com o Gaiotti. Faz o domínio aqui pelo meio campo, tenta sair para o campo de ataque. Gaiotti na tabela com o Caio. Jogada individual do Caio, deu um tapa de um lado, pegou do outro. Aí chegando em condição para fazer o cruzamento o time da Coupe. Aí no Caio. Faz o passe pelo meio, o Gabri já pede de volta o Caio. Prendeu essa bola camisa 9, tentou levar no meio da marcação. Faz o passe pelo lado esquerdo do Gaiotti, posição legal, bateu para o gol, foi travado. É escanteio para o time da Coupe, lá pelo lado esquerdo. A Coupe começa a jogar com mais inteligência, rodando a bola de um lado para o outro, né? E com isso vai ganhando tempo, né? Com essa vitória parcial por 2-0, vai ganhando tempo para conseguir o título. Vem bola parada. Agora tem que aproveitar os contra-ataques do McDonald's com rapidez. Foi uma boa jogada do Zamp, ele no último passe foi bem travado pelo zagueiro, mas foi uma boa oportunidade do McDonald's. Escanteio cobrado, chegou para afastar a defesa. Volta essa bola de novo para o time da Coupe. Não conseguiu o domínio na sequência, o JP. Tenta o lançamento, Murilão, chegou JP na frente, fazendo o corte, batendo essa bola pela linha lateral. Tentava o passe à frente, o Caio chegou para afastar a defesa. Volta de novo essa bola, insiste no lance. De novo o Caio, abre bola pelo setor esquerdo. Esse é o JP, tenta levar para cima da marcação. São dois em cima dele, ele solta no meio com o Caio. Se livrou da marcação, mais uma finta. Pé esquerdo, bateu cruzado. A bola se perde à esquerda do goleiro. Boa jogada do time da Coupe, mais uma vez o Caio fazendo a jogada individual, Renan. É, e o tempo vai chegando praticamente aos seus momentos finais também, né? Restando pouco tempo para poder conseguir essa... diminuir o placar no McDonald's e a Coupe vai ganhando tempo, né? Agora nesse lance do Caio, foi um lance individual, vamos lá. Chegou para afastar ali o alemão, batendo essa bola para frente. Daqui a pouco o Renan completa, a bola sobra de novo com o McDonald's. Tenta o lançamento mais à frente, chegou o JP para afastar. Completa aí, Renan. Bom goleiro o alemão também, né? Tem essa segurança em relação a ajudar o setor defensivo. A Coupe aproveita muito pelas pontas. O Caio sempre faz a jogada por
por dentro, mas tem o Gabri abrindo de um lado, o Gaiotti do outro. Aproveita essa oportunidade também pelas pontas, né? Agora, essa mobilidade do Caio é muito boa mesmo. Ele faz a condução, chama para responsabilidade, chuta com a direita, chutou com a esquerda agora na finalização. Mas o mais importante, independente, nós sabemos que tem toda essa questão do torneio, vale esse título, foram vários jogos para chegar até aqui, mas já é essa familiaridade dos atletas dentro de campo na sua categoria. São atletas que têm essa projeção futura e isso é muito importante, as famílias, e já começa essa categoria de base desenvolvendo a Aramaçã, que faz muito bem. Falta para o time do McDonald's. Falta para a equipe do McDonald's ali na intermediária, uma falta quase frontal ao gol do alemão. O Arthur é quem está ali na bola. Quase 15 minutos e meio, segundo tempo. Autorizado o Arthur, pé direito bateu colocado no canto, encaixou sem dar rebote o alemão. Já tenta quebrar direto para o campo de ataque, tenta a ligação, vai chegar para ali o Caio. Ele o Arthur. Recebeu um tranco nas costas. O Caio foi inteligente. Recebeu a falta. É falta que favorece o time da Coupe. Quase 16 minutos. Segundo tempo. Essa é a decisão da categoria Sub-13 Série Ouro. Por enquanto 2-0 para o time da Coupe. Caiote marcou no primeiro tempo. Gabriel marcou no segundo. Dessa vez o Arthur chegou bem. Tomou a bola. Tenta sair para o campo de ataque. Faz o domínio camisa 11, são dois em cima dele, faz o break, boa bola. Tentava o passe mais à frente, a tentativa era com o Dolinski. Chegou afastando a defesa, a lateral vai ser cobrado pelo time do McDonald's. Vem o Zampi. Zampi faz o levantamento mais à frente. A bola vai sobrando de novo ali pelo lado esquerdo de ataque. Chegou cortando a defesa, é mais um escanteio dessa vez que favorece o time do McDonald's. McDonald's tem oportunidade na bola parada. Quem sabe um gol agora para reacender o jogo. Já está autorizado, sai jogando curto. A jogada ensaiada, de novo Zampi, pé direito. Levantamento que vem, segunda trave, vem passando por todo mundo. Vai sobrar do outro lado. Chegou para ali o Arthur. Evita a saída de bola. Balança para cima da marcação do Matheus. Levou para a linha de fundo, passou por mais um. Cabe cruzamento. Prendeu demais a bola o Arthur. Sobra de novo essa bola, Bruno Bach. Bateu direto pela linha de fundo, é só tiro de meta. E favorece o time da Coupe. Renan Moreira, reta final de jogo, 17,5. Time da Coupe, 2-0, vai vencendo, tá na frente. Pois é, e menos de 3 minutos aí para terminar o jogo, né? Temos os acréscimos também. Agora, o que vale ressaltar agora é esse crescimento mais uma vez pela direita. Bom jogador o Arthur. Falta só a finalização mesmo do McDonald's para conseguir fazer o seu gol nessa final. Boa bola agora do Gaiotti, pelo lado direito, buscando o Gabri. Deu um tapa na frente, invadiu a área. Cabe cruzamento, ele levantou do outro lado para o Gaiotti, de pé esquerdo. Defesaça do goleiro. Foi bem demais, a bola acabou saindo direto pela linha de fundo. Não teve desvio, mas olha que jogadaça do Gabri, hein? Foi bem, foi inteligente, viu o Gaiotti entrando pelo lado esquerdo. E o Gaiotti se posicionou certinho para bater na bola, né, Renan? Não, e foi uma jogada muito inteligente, né? Foi a abertura para a direita. Quando o Gabri cruzou, ele se posicionou para pegar com a perna esquerda. Isso é uma coisa difícil que a gente encontra hoje, é o posicionamento do atleta. Vamos lá. Chute de longe do Caio. A bola se perde pela linha de fundo. Completa aí, Renan. Isso, para finalizar, precisa de muita calma. No cruzamento do Gabri, ele se posicionou, virou o corpo para pegar com a perna esquerda. Não conseguiu o gol, mas o posicionamento foi certo. A posição muito bem aqui. O árbitro no lance era legal. E agora eu fico pensando nas oportunidades do McDonald's, hein? Se tivesse conseguido aqueles dois gols, tinha penalidades nessa final. Mas por enquanto, 2-0, Coupe vence e consegue convencer também na grande final. Quase 19 minutos, reta final de jogo. Chega o Caio, tenta o passe, põe a bola para o Gabri, para fazer mais um! Sacramentou o título desse ano, desse torneio 2017. Agora, um
lance individual, mas um cruzamento para dentro da grande área, 3-0, merecidamente, jogou bem o primeiro tempo, teve algumas alternâncias na marcação, aproveitou as ofensividades, 3-0 numa final, mostra que merece o título sim. McDonald's ainda tenta o gol de honra. Lá pelo lado esquerdo, Zampi tenta a jogada. Deixa com o Murilão. Passe vem na entrada da área. Chega no Caio. Caio faz o domínio. Arranca para o campo de ataque. Chegou Bruno Bach. Deu combate por baixo. Vai terminar o jogo aqui no campo Macário. Vamos ter mais um minuto de acréscimo aqui no campo Macário. O lançamento mais à frente, a bola vai sobrando de novo. Chegou por baixo para afastar o Lê. Chegou Murilão, deu um tapa na frente. A jogada é boa. Murilão costurando por dentro. Faz o passe aberto pelo lado esquerdo. Zampi no cruzamento, por baixo. Passa por todo mundo. Aí tenta afastar o time da Coupe. Aí o Caio faz o lançamento, e que bola do Caio, pro Gabri, girou pra cima na marcação, pé direito, engatilhou, bateu pro gol, ela se perdeu pela linha de fundo. Que bola do Caio, hein, Renan? Era pra fazer mais um gol do Gabri, foi um bom contra-ataque, né? Mas numa boa jogada do McDonald's pela esquerda, hein? Faltou um só apenas pra fazer a finalização ali. Teve muitas oportunidades boas também, né? Foi um jogo de oportunidades, a Copa se sagrou campeã devido às oportunidades. Quando apita pela última vez no jogo, árbitro, final de jogo no campo Macário. A Coupe é campeã da categoria sub-13, série ouro. 3-0 para cima do McDonald's. Parabéns para o time da Coupe. Grande vitória. Valeu demais você curtir esse jogo aqui conosco. Valeu, até a próxima. TV Aramaçã, a TV que já nasceu campeã.